Fala Sabina, fala Miqueias. Como é que estão, galerinha? Tudo jóia? Valeu André, valeu Franciele, Tobias. Fala Clarissa, fala Mac, fala. Valeu, Kaira. Obrigado, querida. Vamos começar aí com uma musiquinha. Valeu, Cauê. Tamo junto, querido. Cauê Santos. Um abraço aí. Muito obrigado. Valeu, Samuel Machado. Que bom que gostou, querido. Tamo junto. Fala, Vini, não tá mutado não. Está mutado aí pra ti? Deixa eu dar uma olhadinha. Pode ser que tenha. Pera aí. Provavelmente agora deve estar. Agora rolou? Alô? Acho que agora deu, né? Agora rolou. Show. Tava desconfigurado ali, desculpa aí galera do TikTok. Vamos lá, vamos começar então. Postei recentemente uma musiquinha aí, repostagem, né? Que é essa aqui, ó. Quem tá ligado, né? Como faz algum tempinho que eu não faço live, alguns dias, vou tocar essas músicas aí que eu. Festa de sol e o barquinho a deslizar no macio azul do mar. Tudo é verão, amor se faz no barquinho pelo mar que desliza sem parar. Sem intenção, nossa canção vai saindo desse mar e o sol beija o barco e luz. Dias tão azuis. Volta do mar desmaia o sol e o barquinho a deslizar e a vontade de cantar. Céu tão azul, ilhas do sul e o barquinho coração deslizando na canção. Tudo isso é paz, tudo isso traz uma calma de verão. E então o barquinho vai, a tardinha cai. Tardinha cai, volta do mar desmaia o sol e o barquinho a deslizar e a vontade de cantar. Céu tão azul, ilhas do sul e o barquinho coração deslizando na canção. Tudo isso é paz, tudo isso traz uma calma de verão. E então o barquinho vai, a tardinha cai. O barquinho vai, a tardinha cai. O barquinho vai. Obrigado, galerinha que tá chegando aí no YouTube, no Instagram, TikTok. Tô fazendo as lives aí tudo ao mesmo tempo. Quem não deixou um likezinho aí, independente da plataforma, fortalece aí, ajuda muito. Principalmente lá no YouTube, galerinha que tá chegando, deixa aquele like, ajuda muito. Aí o pessoal tá pedindo o quê? Tá pedindo muito Talismã, que é uma música autoral. Já vou mandar para vocês então. Chamada Talismã, tá bom? Vai ser lançada em breve. Vamos lá. Antes eu pensei que
era só mais um. Um caso complicado, um amor tão delicado pra viver. Então veio você com toda a sua luz, me mostrando o gosto de como viver bem, fazendo eu esquecer todas as dores que já tive com alguém. Não deu pra resistir, não tem como fugir. Dona do meu amanhã, misterioso talismã, vou te retribuir também a calmaria que aqui dentro se fez. Acho que deu certo dessa vez. Quero o teu bem, me quer numa sina de maré, e o teu corpo no meu corpo, pra você poder fazer o que quiser. Nosso amor já não dá pé. Talismã, vou te retribuir também a calmaria que aqui dentro se fez. Acho que deu certo dessa vez. Quero o teu bem, me quer numa sina de maré, e o teu corpo no meu corpo, pra você poder fazer o que quiser. Nosso amor já não dá pé, de tão profundo que ele é. Nosso amor já não dá pé. Tá aí, música autoral chamada Talismã. Em breve, hein, nas plataformas e tal, tal e coisa, coisa e tal. Valeu, galerinha do YouTube, tamo junto. Deixa eu pensar numa aqui. Valeu, Marcel Vicente, obrigado pelo carinho, pelo apoio, tamo junto. Deixa eu pensar aqui. Mm-hmm.
você me tem fácil demais e não parece capaz de cuidar do que possui. Peraí. Você sorriu e me propôs que eu te deixasse em paz. Me disse vai, eu não fui. Não faça assim, não faça nada por mim. Não vá pensando que sou teu. Não faça assim, não faça nada por mim. Não vá pensando que sou teu. Você me diz o que fazer, mas não procure entender que eu faço só pra te agradar. Me diz até o que vestir, com quem andar, aonde ir, mas não me pede pra voltar. Não faça assim, não faça nada por mim. Não vá pensando que eu sou teu. Faça assim, não faça nada por mim. Não vá pensando que eu sou teu. Você me diz o que fazer, mas não procure entender que eu faço só pra te agradar. Me diz até o que vestir, com quem andar, aonde ir, mas não me pede pra voltar. Não faça assim, não faça nada por mim. Não vá pensando que eu sou teu. Não faça assim, não faça nada por mim. Não vá pensando que eu sou teu. Não vá pensando. Não vá pensando que sou teu. Não vá pensando. Não vá pensando que sou teu. Pô, essa daí chega legal, né? Essa aí chega legal. Deixa eu ver a galerinha mandou lá. Valeu, Marcel. Tim Bernardes. Podemos mandar alguma do Tim. Valeu, Polk. Final feliz. Essa é boa também. Final feliz do Versilão. Valeu, Jamison. Seu Pereira? Pô, esse daí não sei não, Jamison. Vai ter que pedir outro aí, meu irmão. Obrigado aí pelo apoio. Mas, infelizmente, essa daí não rolou. E o Luan, pra Luiz, mandou onde Deus possa me ouvir. Pô, essa daí é brincadeira também. Essa daí é brincadeira. Tá na lista, meu querido. Obrigadão aí pelo carinho, pelo apoio. Que violão é esse?
Esse violão é um modelo da Carvalho Luteria, galera. É modelo série especial da Luteria Carvalho. Beleza? Cara, vamos ver alguma do Tim. O pessoal pediu alguma do Tim Bernardes. Pô, podemos mandar aí um... Recomeçar. Recomeçar é legal, hein? Aqui, né? Por aqui, eu acho. Eu vou deixar ela ir embora. Chegou a hora. Chegou a hora. Eu não vou mais me fechar pra sempre. Daqui pra frente, daqui pra frente, o que começa terá seu final. Isso é normal, isso é normal. A dor do fim vem pra purificar, recomeçar. Fala Tuntum, Cristum, Tuio do Amarante? Será? Deixa eu mandar essa pro meu amigo. Eu nem lembro qual é o tom, acho que é aqui, galera. Por aqui, né? Que mata tu ser, el castillo, la torre, yo soy, la espada que guarda el caudal, tú el aire que respiro yo, la luz de la luna en el mar, la garganta que ansio mojar, que tengo un lugar de amor. E quais desejos me vas a dar? Oh, dices tu mi tesoro, basta com mirá-lo e tuyo será, e tuyo será. Que respiro yo, la luz de la luna.
mar. La garganta que ansio morrar, que temo arrogar de amor. E quais desejos me vas a dar? Oh, dices tu, mi tesouro, basta com mirá-lo e tuyo será. E tuyo será. Tuyo será, e tuyo será. Tá aí, mais ou menos, né? Obrigado, Thalita. Estevam, você sempre me acalma nos momentos de crise. É uma terapia teu ouvir. Obrigado, fico feliz, viu, Thalita? Poder ajudar de alguma forma. É, se puder, toca de especial, claro. Obrigado, querido. Muito obrigado pelo carinho, pelo apoio. Vou deixar aqui na lista, tá bom? Tenho duas músicas na frente e a terceira vai ser essa que tu pediu, tá bom? Muitíssimo obrigado, carinho, apoio. Ajuda muito, fortalece muito o trabalho aqui na internet. Fico muito feliz também poder ajudar, né? Como tu disseste na mensagem. Deixa eu colocar aqui. De especial, tá na lista. Muito obrigado. Vou seguir aqui. Qual era o tom mesmo? Chega de fingir, eu não tenho nada a esconder, agora é pra valer, ajo que houver, eu não tô nem aí. Eu não tô nem aqui pro que dizem, eu quero é ser feliz e viver pra ti. Pode me abraçar sem medo, pode encostar tua mão na minha. Meu amor, deixa o tempo se arrastar sem fim, meu amor. Não há mal nenhum gostar assim. Ó, meu bem, acredite, no final feliz, meu amor. Oh, meu amor, durira tu durira tu dure. Eu não tô nem aí, eu não tô nem aqui pro que dizem, eu quero é ser feliz e viver pra ti. Pode me abraçar sem medo, pode encostar tua mão na minha. Meu amor, deixe o tempo se arrastar sem fim, meu amor. Não há mal nenhum gostar assim. Ó, meu bem, ó, meu bem, acredite, no final feliz, meu amor.
Oh meu amor, essa daí também chega legal pra caramba. Valeu, valeu meu irmão Jamison. Pô, só pro meu prazer, deixa eu ver. Leve eu conheço, mas não, acho que não vou saber tocar, cara. Só pro meu prazer, deixa eu ver se eu... Não sei se eu vou lembrar dessa, cara. Não, do Leone... Ah, é, a do Leone que eu sei é Tirando o Garoto, né? É... Quando ela cai no sofá, sofá... É, por que não eu? Não era, eu achei que achava que era só pro meu prazer, mas por que não eu? É... Pô, tu vai ter que pedir outra. Pega a terceira que tu mais gosta, essa aí, deu ruim. Valeu, Bruno, tamo junto, meu querido. Eu só quero um xodó pedido para alguém especial, olha aí, ó, deixou. É... Deixa eu colocar aqui. Eu só quero um xodó. Essa também, pô, essa não tem como, né? Dominguinhos, né? Valeu, Danilo. Obrigado aí pelo carinho, meu irmão. Tamo junto. Jamison, manda outra aqui. Que eu... Não precisa mandar outro superchat, mano, velho. Pode deixar que eu dou uma olhadinha aqui. Tá bom? Ó, eu vou tocar mais uma aqui da nossa lista e faço uma música pra galera do TikTok, uma música pra galera do Instagram, tá bom? É que eu tô fazendo, pra quem não sabe, eu tô fazendo 3 lives ao mesmo tempo. Então pode ser por isso que eu às vezes não dou uma... Consigo dar uma bola e uma atenção pra vocês aí, todos, né? Vamos lá. A próxima da lista é essa aqui, ó. Sabe o que eu queria agora, meu bem? Sair, chegar lá fora e encontrar alguém que não me dissesse nada, não me perguntasse nada também, que me oferecesse um colo, um ombro, onde eu desaguasse todo desengano. Mas a vida anda louca, as pessoas andam tristes, meus amigos são amigos de ninguém. Não sabe o que eu mais quero agora, meu amor? Morar no interior do meu interior, pra entender por que se agridem, se empurram pro abismo, se debatem, se combatem sem saber. Meu amor, deixa eu chorar até cansar, me leve pra qualquer lugar aonde Deus possa me ouvir. Minha dor eu não consigo compreender, eu quero algo pra beber, me deixe aqui, pode sair. Sabe o que eu mais quero agora, meu amor? Morar no interior do meu interior,
porque se agridem, se empurram pro abismo, se debatem, se combatem sem saber. Meu amor, deixa eu chorar até cansar, me leve pra qualquer lugar aonde Deus possa me ouvir. Minha dor eu não consigo compreender, eu quero algo pra beber, me deixe aqui, pode sair. Adeus. Pra quem não conhece essa música aí, se chama Onde Deus Possa Me Ouvir, do saudoso aí, Vander Lee. Então quem quiser dar uma olhada. Dá uma olhadinha depois aí, viu? Valeu, Jamison. Ciclo, vou mandar agora pra ti. Essa é linda. E deu certo. Valeu, Pouque. Muito obrigado. Valeu. Deixa eu ver, o Danilo mandou aqui. Nós Baianos. Pô, Nós Baianos eu vou saber, é Mistério do Planeta. Deixa eu colocar aqui. Está na lista. É... Aí o Jamison pediu... Deixa eu colocar aqui pra ele. Ciclo, que é linda também. Vamos ciclo então, já pra fazer essa daí, que ele pediu tantos que eu não sabia, que essa é linda. Por aqui, né? Num fascínio de alma gêmea, você em mim constrói o seu lugar. O amor se fez me levando além, onde ninguém mais criou raiz, ancorou de vez, fez de mim seu cais. Lendo a rota das estrelas, nesse abraço se fez um ciclo que não tem fim. E é todo o meu viver, é como alcançar o infinito. Reflete em mim e volta pra você. O amor se fez me levando além, onde ninguém mais criou raiz, ancorou de vez, fez de mim seu cais. Lendo a gota das estrelas, o amor surgiu como um em mil. Por você eu vim, e assim será, me conduzir sem mandar em mim. Como o vento e o barco à vela, que nos leva sem fim. Lendo agora
estrelas. Tá aí. Essa é linda, se chama Ciclo, do Versilo, Jorge Versilo. Já toquei, Makoto. Pô, tu não tava na live, cara. Tu saiu. Eu já toquei, irmão. Agora já era. Vamos lá, essa aqui é a próxima. Foi a Thalita que pediu. Já lhe deu a mão e não pediu mais nada em troca. Pense bem, pois é um dia especial. Eu sei, não é sempre que a gente encontra alguém que faça bem e nos leve desse temporal. O amor é maior que tudo, do que todos, até a dor se vai quando olhar é natural. Sonhei que as pessoas eram boas em um mundo de amor e acordei nesse mundo marginal. Mas te vejo e sinto o brilho desse olhar que me acalma e me traz força pra encarar. Mas te vejo e sinto o brilho desse olhar que me acalma e me traz força pra encarar tudo. O amor é maior que tudo, do que todos, até a dor se vai quando olhar é natural. Sonhei que as pessoas eram boas em um mundo de amor e acordei com a terceira guerra mundial. Mas te vejo e sinto o brilho desse olhar que me acalma e me traz força pra encarar. Mas te vejo e sinto o brilho desse olhar que me acalma e me traz força pra encarar tudo. Aí, o nome dessa música é Dia Especial. Tem a versão aí do Thiago York, se eu não me engano, né? Mas o compositor da música é o cara do Cidadão Kane, né? Da banda Cidadão Kane, que é o Duke Ellendecker. Vamos lá. Vou fazer então aí. Deixa eu ver aqui. Fazer uma música pra galera lá do
TikTok. Vamos fazer uma música pra galera do TikTok? Estão pedindo sozinho. Podemos fazer sozinho. E depois eu faço uma música pra galera do Instagram, beleza, galera? Tô vendo aqui já os pedidos de vocês. Você não sabe, mas quase todo sábado faz voz e violão aqui em Canoa Quebrada, na minha creperia. Tamo junto, Elia. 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 Eliakim. Eliakim. Tamo junto. Um beijo pra galera lá. Mandaram. Ó, a galera tá mandando um pix aqui. Só um pouquinho, galerinha. Deixa eu dar uma olhadinha. No Piririx. Rapidinho aqui. Valeu, Catrin. Pensando em você do Pimenta do Reino, acho sua versão lindíssima. Obrigado, eu que agradeço aí o carinho. Tamo junto. Deixa eu colocar aqui. Thinking of you. The Pepper of Kingdom. Show. Tá na lista, viu? Agora, acho que mais pessoas mandaram alguma coisa aqui. Deixa eu ver. Deixa eu dar uma olhadinha rapidinho aqui, galerinha. Rapidinho que eu já continuo aqui. Tamo junto já, Miss. Tô no TikTok também pra dar engajamento. Obrigado. Valeu, Morgana. Luz do Sol. Claro. Luz do Sol. Vou deixar aqui, pô. Essa daí é linda, né? Luz do Sol. Tá na lista. Muito obrigado. Valeu, Elvia. Obrigado, Elvia. Muito obrigado aí pelo apoio. Deixa eu ver aqui rapidinho. Muitíssimo obrigado, ajuda muito, viu, Elvia? Não sei que plataforma que tu tá me assistindo, mas de qualquer forma, muito obrigado. Valeu, Vitória. Essa daí eu conheço, mas não vou saber tocar, querida. Vai ter que pedir outra. Depois de ter você. Essa música tem um tempo que eu já tô querendo tirar ela, mas ainda não aconteceu. Então, manda outra aqui. Eu sei que tu me acompanha também pelo YouTube, pode mandar pelo YouTube em caps lock, só pra eu enxergar legal aqui, tá bom? Mas infelizmente essa daí não vou saber, por enquanto não vou saber. Beleza? Tá, tem mais um aqui, deixa eu ver. Deixe-me ver, valeu, Matheus! Tenha fé, pois amanhã um lindo dia vai nascer. Tenha fé. Pô, acho que eu não sei não, Matheus. Não peguei essa referência, não. Provavelmente é de alguma música, né? Que eu não peguei essa referência. Tu vai ter que me dizer aqui também no... Me diz aí no... Como é que é o nome aí? No YouTube. Vamos lá. Ó, a galera do TikTok pediu sozinho. Vou mandar aqui e depois eu mando uma música pra galera do Instagram, tá bom? Vou escolher alguma música aleatoriamente aí e a gente agiliza aí essa coisa pra tocar uma música pra galera também lá. Vamos lá. Às vezes no silêncio da noite eu fico imaginando nós dois. Eu fico ali sonhando acordado, juntando o antes, o agora e o depois. Que você me deixa tão solto, que você não cola em mim. Tô me sentindo muito sozinho. Não sou nem quero ser o seu dono.
que um carinho às vezes cai bem. Eu tenho os meus desejos e planos secretos, só abro pra você, mas ninguém. Porque você me esquece e some. Se eu me interessar por alguém, e se ela de repente me ganhar, quando a gente gosta, é claro que a gente cuida. Fala que me ama, só que é da boca pra fora. Ou você me engana ou não está madura. Ei, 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 ei. Onde está você agora? Quando a gente gosta, é claro que a gente cuida. Fala que me ama, só que é da boca pra fora. Ou você me engana ou não está madura. Ei, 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 ei. Onde está você agora? Porra, essa daí de brincadeira, né? Ah, tá joia, Vitória. Linha do Equador, então. Para a Dai. Ou They. Um beijo pra vocês aí. Muito obrigado novamente. Linha do Equador, pô. Linha do Equador é loucura. Obrigado, Guilherme Gauters. Muito obrigado aí pelo carinho, pelo apoio. Tamo junto. Essa daí, cantei aí pra galera do TikTok. Agora a galerinha do Instagram. Deixa eu escolher uma aqui. Peçam músicas aí. Quando a chuva passar, pô, é legal. Quando a chuva passar, é legal. Dá pra fazer, hein? Dá pra fazer. Quando a chuva passar, é legal. Deixa eu ver o que mais. Frisson, legal. Frisson, legal. Pra você dar nome. Trem azul, legal também. Que mais? O Velho Moço, legal. Samurai, bacana também. Tim Bernardes, legal. Amor de Índio, pô, Amor de Índio é brincadeira. Pô, agora eu fiquei em dúvida, mas acho que eu vou ficar na primeira mesmo, que é Quando a Chuva Passar. Essa aí dá um baque na galera, viu? Essa dá um baque na galera. E aí depois eu sigo na lista aqui dos pedidos que a galera fez, beleza? Quem não deixou o likezinho aí no YouTube, fortalece aquele like aí, ajuda muito, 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 não esquece. E vambora. Pra que falar se você não quer me ouvir? Fugir agora não resolve nada, mas não vou chorar se você quiser partir. Às vezes a distância ajuda. E essa tempestade um dia vai acabar. Só quero te lembrar de quando a gente andava nas estrelas.
nas horas lindas que passamos juntos. A gente só queria amar e amar, e hoje eu tenho a certeza que a nossa história não termina agora. E essa tempestade um dia vai acabar. Quando a chuva passar, quando o tempo abrir, abra a janela e veja, eu sou o sol, eu sou céu e mar, eu sou seu e fim. E o meu amor é imensidão. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Só quero te lembrar de quando a gente andava nas estrelas, nas horas lindas que passamos juntos. A gente só queria amar e amar, e hoje eu tenho a certeza que a nossa história não termina agora. E essa tempestade um dia vai acabar. Quando a chuva passar, quando o tempo abrir, abra a janela e veja, eu sou o sol, eu sou céu e mar, eu sou seu e fim. Meu amor é imensidão. Quando a chuva passar, quando o tempo abrir, abra a janela. Eu sou céu e mar, eu sou céu e fim. Meu amor é imensidão. Oh, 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 oh. Tá aí. Galerinha do Instagram que tá falando porque o áudio tá estranho, é um negócio do Instagram, tá, galera? Uma coisa que muita gente fala sobre isso, mas não é uma coisa que eles não resolveram ainda. E o estranho é que algumas pessoas que fazem live também, amigos, me falaram que geralmente acontece em pessoal que usa Android, tá? Geralmente acontece em pessoas aí que utilizam Android. É um problema que muda a voz, fica mais grave, eu não sei, né? Às vezes acontece essas coisas. O que eu falo para a pessoa fazer é geralmente reiniciar o aplicativo, né? Voltar para a live para ver se resolve. Mas não sei dizer assim ao certo o que vocês podem fazer aí para melhorar de vez, né? Uma coisa que eles não acertaram, uma coisa da plataforma, tá? Valeu, Gabriel Leandro. Tamo junto. O microfone que eu uso é esse pra voz, cara. É um Neumann TLM-103. Neumann TLM-103. É o microfone que eu uso aqui. Pois é, o Danilo tá falando. Aconteceu isso agora há pouco no Instagram. Pois é, Danilo. O bom é que estou fazendo live também no YouTube. Então, quem quiser acompanhar pelo YouTube, acredito que não dá esse problema, tá? É uma coisa que acontece realmente somente no
no Instagram aí. E só para quem usa Android, que é o mais estranho, né? Mais estranho. Vamos lá, vou seguir na nossa lista aqui. Xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu viver. Que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu viver. Será que um derandere? Que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu viver. Será que deram vendarerererê? Será que deram vendarerererê? Tá aí. Estás aí. É, vamos lá, vou tentar dar uma moral aqui na lista. É, quem eu não anotei aqui, não sei se faltou alguém, cara. A pessoa que faltou aí pode me avisar. Teve alguém que eu não sabia tocar alguma música. Eu não lembro qual. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Valeu, Pouque. Tiro ao Álvaro. Essa é boa, hein? Tá na lista, tamo junto. Muito obrigado aí. Ó, vou seguir aqui rapidinho então, vamos lá. Essa aqui é braba, hein? Vou mostrando como sou e vou sendo como posso, jogando meu corpo no mundo, andando por todos os cantos e pela lei natural dos encontros. Eu deixo e recebo um tanto e passo aos olhos nus ou vestidos de lunetas, passado, presente, participo sendo um mistério do planeta. Boy, oh, day, oh, boy, oh, day. Dira, pop, day, oh, boy, oh, day. Vou mostrando como sou e vou sendo como posso, jogando meu corpo no mundo, andando por todos os cantos e pela lei natural dos encontros. Eu deixo e recebo um tanto e passo aos olhos nus ou vestidos de lunetas, passado, presente, participo sendo um mistério do planeta. O tríplice mistério do stop que eu passo por e sendo ele no que fica em cada um, no que sigo o meu caminho e no ar que fez e assistiu. Abra um parênteses, não esqueça que independente disso eu não passo de um malandro,
de um moleque do Brasil, que peço e dou esmolas, mas ando e penso sempre com mais de um, por isso ninguém vê minha sacola. Boy, ó, bundeira, boy, ó, bundem. Bundeira, pop, bundeira, boy, ó, bundem. Bundeira, boy, ó, bundeira, boy, ó, bundem. Vou mostrando como sou e vou sendo como posso, jogando meu corpo no mundo, andando por todos os cantos e pela lei natural dos encontros. Eu deixo e recebo um tanto e passo aos olhos nus ou vestidos de lunetas. Passado, presente, participo sendo um mistério do planeta. E deu ruim aqui com o negócio do TikTok. Esse aplicativo do TikTok no PC é brincadeira. Pronto. Valeu, Keys PC, tamo junto. Um salve pra Ezequiel Venturi, toca Devolva-me, claro. Um salve, Ezequiel, tamo junto. Devolva-me. Essa é pesada. Putz. Essa pra uma segunda-feira é complicada, viu? Deixei aqui na lista, viu? Muito obrigado. Não sei onde que tu tá me assistindo aí. Mas tamo junto, muito obrigado, viu? Essa música que eu acabei de tocar, galera, pra quem não sabe, é Mistério do Planeta, né, dos Novos Baianos. Show! Valeu, Vinícius Miguel. Tinha te pedido um dia se tiver tirado. Ah, eu lembro. Pô, Vini, como faz tempo que eu não tava fazendo as lives, cara. Eu acabei esquecendo muita coisa da última live. Vou ter que deixar para outro dia, meu querido. Um pedacinho. Vou tentar tirar um pedacinho para ver. Tá bom? Como eu te disse, a harmonia é a parte mais fácil, mas agora decorar a letra, principalmente aí em inglês, né, e tal. Mas vou tentar. Vou tentar dar uma desenrolada aí pra ti, nem que seja um pedacinho, um refrão, alguma coisa assim, tá bom? Obrigadão, Vini. Obrigado e desculpa ter esquecido. Como fazia tempo que eu não tava nas livezinhas, acabei esquecendo muita coisa. Vamos lá, vou seguir aqui na nossa lista, tá? A próxima é essa aqui, ó. Tava satisfeito só em ser teu amigo, mas o que será que aconteceu comigo? Aonde foi que eu errei? Às vezes me pergunto se eu não entendi errado. Grande amizade com estar apaixonado. Se for só isso, logo vai passar. Mas quando toco o telefone, será você. O que eu estiver fazendo, eu paro de fazer. E se fica muito tempo sem me ligar, arranjo uma desculpa pra te procurar. Que tolo, mas eu não consigo evitar. Porque eu só vivo pensando em você. E é sem querer. Você não sai da minha cabeça mais. Eu só vivo acordado a sonhar. Imaginar nós dois. Às vezes penso ser um sonho impossível, uma ilusão terrível. Será? Eu já pedi tanto em oração que as portas do seu coração se abrissem pra eu te conquistar. Mas que seja feita a vontade de Deus. Se Ele quiser, então não importa quando, onde e como, eu vou ter o teu coração. Faço tudo pra chamar sua atenção.
De vez em quando eu meto os pés pelas mãos. Engulo a seco o ciúme quando o outro apaixonado quer tirar de mim sua atenção. Um coração apaixonado é bobo. Sorriso teu me derreto todo. Com seu charme, o seu olhar, sua fala mansa me faz delirar. Mas quanta coisa aconteceu e foi dita. Qualquer mínimo detalhe era pista. Coisas que ficaram para trás. Coisas que você nem lembra mais. Mas eu guardo tudo aqui no meu peito. Tanto tempo esperando, estudando o seu jeito. Tanto tempo esperando uma chance. Sonho tanto com esse romance. Que tolo, mas eu não consigo evitar. Porque eu só vivo pensando em você. E é sem querer, você não sai da minha cabeça mais. Eu só vivo acordado a sonhar. Imaginar nós dois. Às vezes penso ser um sonho impossível, uma ilusão terrível. Será? Eu já pedi tanto em oração que as portas do seu coração se abrissem pra eu te conquistar. Mas que seja feita a vontade de Deus. Se Ele quiser, então não importa quando, onde, como, eu vou ter o teu coração. Como vou ter o teu coração. Essa é brincadeira, rapaz. O nome dessa música, pra quem não conhece, galera, é Pensando em Você, né, da banda, uma banda antiga já, Pimentas do Reino. Mas essa música aí, Cláudia Leite, eu acho que regravou ela também. Muita galera acabou regravando essa música aí. Ô, Macaco Gordo, pô, esse canal aí, assisti muito. Um beijo pra vocês do Macaco Gordo, tamo junto. Valeu, Johnny Souza. Boa noite, meu querido. Toca Esquinas. Pô, Esquinas do Djavan é brincadeira, hein? Esquinas do Djavan é brincadeira. Obrigado, Bruno Stephanie. Obrigado, querida. Deixa eu ver aqui o que mais que a galera tá mandando. Valeu, Jadson. Outono do Djavan. Pô, galera, só Djavaneada. Também outra brabíssima, né? Quem falando, né? O cara que... Quem sou eu pra falar, né? Adoro. Quem quiser pedir só Djavan e as que eu souber, eu toco. Tem essa. Vamos lá. Vou seguir. Ó, essa próxima aqui... Essa próxima aqui é brincadeira. Deixa eu só ver aqui. Mandaram, acho que outro piririx, cara. Obrigado, Gabriel Leandro. Tamo junto, meu querido. Obrigado, viu? Manda um salve pro Ezequiel Ventura. Felps, já mandei, querido. Um salve pro Ezequiel, tamo junto. Você já tocou violão de sete cordas? O que achou? Eu toquei muito pouco o Lagamar. Tive muito pouco contato, cara. Mas é um instrumento que é praticamente novo, assim, né? Claro, quem já toca tem uma noção, claro. Vai ter uma noção, mas... Deixa eu pegar outro violão pra fazer essa próxima aqui. Mas, assim... Falando sobre o jeito que toca o instrumento, principalmente o estilo, se for tocar um chorinho, é muito diferente do violão que a gente toca comumente, né? Então é doideira, cara. Deixa eu colocar aqui por dentro do... Vou colocar o microfone aqui por dentro da coisa, ó. Toma. Segura aí, a gambiarra. Olha aí. Esse tá afinado um tom abaixo. O grave do bicho. Toca tudo de ouvido. Hoje em dia sim, Lagamar. Hoje em dia tirar uma música de ouvido se tornou diversão. Antes era sofrimento, hoje é diversão.
Há quanto tempo você estuda, o que acha de que alguém em um nível básico precisa estudar? Vitor, depende muito do teu objetivo dentro do instrumento, né? Se tu quer te aprimorar sem ter essa pretensão de ser profissional, né, da música, ser instrumentista, cara, é tirar bastante música, né? Se querendo ou não, a parte prática, eu acho que é a parte que vale a pena a trabalhar para quem não tem essa pretensão de estudar a música profundamente, ou se tornar um musicista, se tornar um instrumentista, enfim, erudito, essas coisas todas, né? Eu acho que é isso, cara. Se tu tem essa pretensão aí de simplesmente tocar e querer se aprimorar, mas sem essa pretensão de se profissionalizar, né, de estudar profundamente a música, né, não só instrumento como a música, teorias e tal, é tirar bastante música. Eu acho que é esse que é o negócio. Agora, se tu quer realmente estudar, aí, cara, aí é bom sempre estudar as duas coisas juntos, né? Estudar a prática e a teoria, não abandonar nenhuma delas, né? O engraçado é esse, né? Eu acho que a prática ela encaixa em todos os momentos. Se tu quer ser um cara que só quer tocar assim, é tirar música, né? Agora, se tu quer tirar música, no caso, tocar mesmo. Tocar o violão. E é isso. A prática mesmo, né? Escutar bastante música, treinar bastante ouvido, querendo ou não. Nós sermos afinados cantando ou até mesmo tocando, né, tocando a nota certa, é tudo ouvido. O principal instrumento, né, do músico é o ouvido, não adianta. Mas agora, se tu quer ser um estudioso, um erudito, né, dentro da música, aí tu tem que tocar e também estudar teoria. Tocar é imprescindível, né? Claro que tu vai ter que dedicar um tempo aí para teoria musical e tal. Mas é isso, cara, dependendo do que tu quer dentro da música, né? As coisas vão ser diferentes, tá bom? Ou essa próxima aqui. Que a folha traga e traduz em verde novo, em folha, em graça, em vida, em força, em luz. Céu azul que vem até onde os pés tocam a terra e a terra inspira e exala seus azuis. Reza, reza o rio, córrego pro rio, rio pro mar. Reza, correnteza, roça, beiradora, areia. Marcha um homem sobre o chão, leva no coração uma ferida acesa. Um dono do sim e do não, diante da visão da infinita beleza. Um finda por ferir com a mão essa delicadeza, a coisa mais querida, a glória da vida, luz do sol, que a folha traga e traduz em verde novo, em folha, em graça, em vida, em força, em luz. Thank you.
possa beira da areia. Marcha o homem sobre o chão, leva no coração uma ferida acesa. Dono do sim e do não, diante da visão da infinita beleza. Finda por ferir com a mão essa delicadeza, coisa mais querida, a glória da vida, a luz do sol que a folha traga e traduz em verde novo, em folha, em graça, em vida, em força, em luz. Rapaz do céu. Brincadeira. Essa música é brincadeira, não tem como. Essa é brincadeira, rapaz. Deixa eu só trocar novamente. Obrigado, Bruno Sobral. Que isso, querido. É bondade de vocês. Valeu, Lagamar. O violão mais claro é o TS-5? Não, é o Série Especial, Lagamar. Deixa eu só tomar uma aguinha, tô com um pigarrinho chato. Obrigado, Rodrigo Galvão. Tamo junto, Jamison. Vamos lá. Deixa eu ver qual é a próxima música aqui. Sorriso ao Sono? Pô, não sei se eu lembro, hein, Jamison. Sorriso ao Sono. Posso tentar um pedacinho depois, vou deixar aqui na lista. Posso tentar um pedacinho, vamos ver. Não lembro muito bem. Valeu, Romerito! Ué, deixei passar? Pô, desculpa. Porque aqui, agora eu tô... Agora o... como é que é? O chat aumentou também. Deixa eu dar uma olhadinha. Ah, O Alquimista, música autoral, show. Está na lista, está na lista, está na lista. Tá na lista. Deixa eu colocar aqui. Era antes de esquinas. Show. E agora o que tu pediste? Zero Lineker. Show. Tá na lista. Isso tá na lista também. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. A próxima é essa aqui, ó. Luz das estrelas, laço do infinito. Gosto tanto dela assim. Rosa amarela, voz de todo grito. Gosto tanto dela assim. Esse imenso desmedido amor vai além de seja o que for. Vai além de onde eu vou, do que sou, minha dor, minha linha do Equador. Esse imenso desmedido amor vai além de seja o que for. Passa mais além do céu de Brasília, traço do arquiteto.
gosto tanto dela assim. Gosto de filha, música de preto. Gosto tanto dela assim. Essa desmesura de paixão é loucura do coração. Minha Foz do Iguaçu, Polo Sul, meu azul, do sentimento nu. Esse imenso desmedido amor vai além de seja o que for. Vai além de onde eu vou, do que sou, minha dor, minha linha do Equador. Mas é doce morrer nesse mar, de lembrar e nunca esquecer. Se eu tivesse mais alma pra dar, eu daria. Isso pra mim é viver. Céu de Brasília, traço do arquiteto. Gosto tanto dela assim. Gosto de filha, música de preto. Gosto tanto dela assim. Essa desmesura de paixão é loucura do coração. Minha Foz do Iguaçu, Polo Sul, meu azul, do sentimento nu. Esse imenso desmedido amor vai além de seja o que for. Vai além de onde eu vou, do que sou, minha dor, minha linha do Equador. Mas é doce morrer nesse mar, de lembrar e nunca esquecer. Se eu tivesse mais alma pra dar, eu daria. Isso pra mim é viver. Galerinha que tá falando que a voz tá mudando no Instagram, é um erro da plataforma, galera. Não sei o que é que acontece. Geralmente acontece com a galera que usa Android, tá? Alguns amigos já me falaram isso. Eu não sei o que dá pra fazer pra resolver. Às vezes saindo da live, voltando, fechando o aplicativo, abrindo novamente. Não sei dizer, tá? Mas é uma coisa que acontece só no Instagram. E geralmente acontece aí, que eu saiba, né? Com a galera que usa Android, tá? Então, se muda a voz, fica mais grave, etc. É um erro da plataforma aí. Tô fazendo a mesma live no YouTube. Quem quiser acompanhar por lá, acredito que lá esteja mais tranquilo. Beleza? Mas só para você saber que é uma coisa do Instagram mesmo. Eu não sei como normalizar isso daí. Beleza? Infelizmente, né? Levar fechada do teu olhar, meu peito até parece, sabe o que? Um tauba de tiro ao Álvaro. Não tem mais onde furar, não tem mais de tanto levar fechada do teu olhar. Meu peito até parece, sabe o quê? Um tauba de tiro ao Álvaro. Não tem mais onde furar. O
teu olhar mata mais do que bala de carabina. Que veneno estricnina, que peixeira de baiano. O teu olhar mata mais que atropelamento de automóvel. Mata mais que bala de revólver. De tanto levar frechada do teu olhar, meu peito até parece, sabe o quê? Um tauba de tiro ao Álvaro. Não tem mais onde furar. Essa daí chega legal. Suas músicas não podem ser reproduzidas no Spotify. Tem algum problema ali? Caio, se for no meu perfil oficial, eu tenho somente duas músicas no Spotify. Somente duas músicas autorais. Se tu vê alguma música, alguma releitura minha no Spotify, alguém pegou, né? Como é que é? Ilegalmente. O áudio do YouTube e tal. E colocou lá. E é totalmente palha isso, né, galera? Sempre frisei muito, né, aqui nas minhas redes, que lá no Spotify, nas plataformas de streaming mesmo, eu vou focar nas minhas músicas autorais, né? Justamente para cada vez mais ir fazendo essa transição, né, das leituras, né, que muita gente me conhece, me acompanha por causa disso, para as músicas autorais. Então, quando a pessoa pega um áudio meu e coloca no Spotify, nessas plataformas, e que é uma coisa ilegal, né, porque é minha voz, é sou eu, tirou lá um áudio de um vídeo meu, então é um negócio muito palha, assim. Eu vi que tem algumas lá, já tô correndo atrás disso para tirar, porque não é o meu objetivo, não tem esse objetivo, pelo menos por enquanto. Não quer dizer que eu não vá fazer um EP, algum álbum de releituras, claro. Mas é muito palha, cara. É uma parada muito, muito ruim, né? Mas já tô correndo atrás disso, de tirar as músicas lá e tal. E se ficar, tipo, a pessoa insistir muito nisso, né? Aí vamos ter que entrar com processo e tal, né? Na justiça pra isso. Né? Tirar e depois a pessoa cria outro perfil. Isso que é palha das plataformas também, né? Não tem esse controle, assim. Mas se a pessoa insistir, vão ter que... Infelizmente, vão ter que ir pras cabeças, né? Valeu, Manuela. Tamo junto, Manu. Obrigado. Sonho do Peninha. Vamos lá. Deixa eu colocar aqui na lista. Muito obrigado pelo carinho, tá bom? Muitíssimo obrigado. Deixa eu ver quem mais mandou alguma coisa aqui. A Ana Paula. Deixa eu ver. Rapidinho aqui, deixe-me ver. Ana Paula mandou alguma mensagem aqui. Obrigado, Ana Paula. Ah, muito obrigado, viu, querida? Muito obrigado pelo carinho, pelo apoio. Deixa eu colocar então sonhos aqui. Fechou. Vamos lá. A próxima aí, essa aqui, ó. Obrigado aí, galerinha do TikTok, Carito Kate, muito obrigado. Vamos lá, a próxima é essa aqui, ó. Obrigado, Edwin, muito obrigado. Bondade sua, querido, muito obrigado, viu? Thank you.
aqui, ó. Aqui mesmo. As minhas cartas e não me procure mais, assim será melhor, meu bem. O retrato que te dei, se ainda tens, não sei. Mas se tiver, devolva-me. O retrato que eu te dei, se ainda tens, não sei. Mas se tiver, devolva-me. Deixe-me sozinho, porque assim eu viverei em paz. Quero que sejas bem feliz junto do seu novo rapaz. O retrato que te dei, se ainda tens, não sei. Mas se tiver, devolva-me. O retrato que eu te dei, se ainda tens, não sei. Mas se tiver, devolva-me. Deixe-me sozinho, porque assim eu viverei em paz. Quero que sejas bem feliz junto do seu novo rapaz. O retrato que te dei, se ainda tens, não sei. Mas se tiver, devolva-me, devolva-me, devolva-me. Obrigado, Thiago, por tão pouco. Pô, essa daí é boa, hein? Tamo junto. Obrigado, Vinícius Miguel. Bom dia, tristeza. Pô, do Adoniran eu vou saber só aí. Samba do Ernesto, né? Trem das 11, Tiro ao Álvaro, que eu já toquei. Mais ou menos essa. Por enquanto sim. Agora, Chimarruts, deixa eu ver pra ela. Chimarruts também, que vou voltar. Já voltou? Voltou? Voltou. Deu um cliquezinho, mas já voltou. Cara, pra ela, deixa eu ver. Pô, essa eu não lembro. Essa não é estranha, na verdade. Essa pra ela. Não é estranha. É, acho que mais eu não vou lembrar, não. Mas aí, tu, manda aqui embaixo, Vinícius, manda aqui embaixo, querido. Desculpa não saber. Do Adoniran eu já até falei, né? As três que eu sei dele. Agora, mas não precisa mandar. Pode mandar qualquer música, tá bom? O áudio tá cortando? Vai voltar agora. Provavelmente foi a internet que deu uma caidinha aqui, mas já voltou. Beleza? Obrigado, Mariana. Obrigado. Galerinha do TikTok lá. É, valeu, Júnior. Linda ou... Deixa eu ver o que o pessoal tava pedindo aqui mais. Wave?
O Wave é legal também. O Mundo é um Moinho? Pô, O Mundo é um Moinho é legal, hein? Enquanto o Vinícius escolhe outro, vou fazer uma música pra galera aí. Uma música pra galera do TikTok, uma música pra galera aí do Instagram, tá bom? O Mundo é um Moinho é legal, viu? Faz tempo que eu não toco ela, posso mandar essa aqui. Vamos lá. Ainda é cedo, amor. Mal começaste a conhecer a vida, já anuncias a hora da partida, sem saber mesmo o rumo que irás tomar. Preste atenção, querida, embora eu saiba que estás resolvida. Em cada esquina cai um pouco a tua vida. Em pouco tempo não serás mais o que és. Ouça-me bem, amor. Preste atenção, o mundo é um moinho. Vai triturar teus sonhos tão mesquinho. Vai reduzir as ilusões a pó. Preste atenção, querida. De cada amor tu herdarás só o cinismo. Quando notares estás à beira do abismo, abismo que cavaste com os teus pés. Preste atenção, querida. De cada amor tu herdarás só o cinismo. Quando notares estás à beira de um abismo, abismo que cavaste com os teus pés. Essa daí também, brincadeira. Obrigado, Juliana. Obrigado, querida. Sorte, tá na lista. Essa é muito boa. Vamos lá. Seguindo a nossa lista aqui. Tem bastante música. A próxima música, galera, é uma música aí. É autoral. É uma das duas músicas que por enquanto eu tenho, né? Tem o Café e O Alquimista, que é uma música aí que eu já tenho há algum tempo, né, no Spotify e tal. Que eu tava vendo uma notícia, até atual, assim, na época que eu fiz a música, né, sobre alquimia e tal. E aí, pô, posso tentar fazer uma música aí que relacione coisas da alquimia com coisas sentimentais. E aí acabou saindo essa música aí, chamada O Alquimista. Quem não conhece, espero que goste. Ela é mais ou menos assim.
prata e cobre. Descobre a dor em livros que tem, que nem terminou. Refém do medo, nem tem cicatriz, não sabe o que sente, e mesmo assim diz: o erro do alquimista foi achar que um coração de pedra o faria viver mais, e na mesma moeda viu que era incapaz disso acontecer. E quando teve a chance de mudar, o tempo que passou ele não teria mais. Foi quando aceitou que o caminho tanto faz, se o amor não vencer. Foi achar que um coração de pedra o faria viver mais, e na mesma moeda viu que era incapaz disso acontecer. E quando teve a chance de mudar, o tempo que passou ele não teria mais. Foi quando aceitou que o caminho tanto faz, se o amor não vencer. Tá aí. Essa música aí é uma das duas, por enquanto, uma das duas autorais que eu tenho no Spotify. Mas vai rolar com certeza. Esse ano aí rolaram tantas outras. Vamos lá. Vamos para a próxima aqui. Galera, tenho que falar para vocês que os pedidos estão fechados, tá bom? Vocês ainda podem mandar, né? Vocês querem apoiar o canal, apoiar o meu trabalho aqui na internet, principalmente. Vocês podem, né, mandar o que vocês quiserem em relação a Pix, Superchat, bababá, essas coisas todas, né? Só que os pedidos a gente acerta na próxima live. Eu acredito que vai ser amanhã, na próxima live, tá? E aí vocês ainda podem também fazer o pedido através dessas ferramentas, né? E aí, só que aí a gente acerta amanhã. Ainda tem bastante música pra tocar, tá bom? Então não vou embora. Ainda deve ter umas 10 músicas pra tocar. Só tô fechando agora os pedidos pra não estender tanto a live, né? E assim, né? A gente ficar eternamente, mas é a vida, né? Vamos lá. A próxima, essa aqui, é complicada, viu? Thank you.
eu sei. As esquinas por que passei, ei, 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 só eu sei. Só eu sei. Sabe lá o que é não ter e ter que ter pra dar. Sabe lá. Sabe lá. E quem será nos arredores do amor que vai saber reparar que o dia nasceu? Só eu sei. Só eu sei. Só eu sei. As esquinas por que passei, ei, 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 só eu sei. Só eu sei. Sabe lá o que é morrer de sede em frente ao mar. Sabe lá. Sabe lá. E quem será na correnteza do amor que vai saber se guiar? A nave em breve ao vento vaga de leve, traz toda a paz que um dia o desejo levou. Só eu sei. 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 E agora, pô, agora mais uma do Dija. Que essa é brincadeira também. Valeu, Johnny. Data de quando. Já tem. Já tem, Johnnyzão. Já tem a releitura já. De esquinas já no canal. Só dá uma pesquisadinha aí que deve aparecer pra ti, beleza? E. Uma luz ou um par de pérolas, mesmo sendo azuis, sou teu e te devo por essa riqueza. Uma boca que eu sei, não porque me fala lindo e sim beija bem. Tudo é viável pra quem faz com prazer. Sedução, frenesi, sinto você assim. Sensual, árvore, espécie escolhida pra ser a mão do ouro. O outono traduzir, viver o esplendor em si. Tua pele um bourbon me aquece como eu quero, sweet home. Gostar é atual, além de ser tão bom. Hum.
sedução, frenesi. Sinto você assim, sensual árvore, espécie escolhida pra ser a mão do ouro. O outono traduzir, viver o esplendor em si. Tua pele um bourbon, me aquece como eu quero, sweet home. Gostar é atual, além de ser tão bom. Essa também, pô, é... Tá louco, é loucura, né? Valeu, Gabriel. Pô, meu querido, eu já fechei os pedidos, Gabrielzão. Tu acha que amanhã tu vai colar na live? Tu consegue colar na livezinha amanhã? A partir de umas 8h30, 9 horas? Tu acha que tu consegue... Tu consegue... chegar? Porque aí eu salvo esse teu pedido pra amanhã. Show de bola, que eu já fechei os pedidos, aí teve pessoas que não pediram por causa disso, então acho que pode ser injusto com essas pessoas, né, que gostariam de pedir alguma música e eu tinha dito que já tava fechado, tá? Mas amanhã a gente acerta, só me lembra amanhã, tá? Chega na live e fala, pô, pedi ontem a música tal, que eu com certeza vou lembrar, beleza? Valeu, Pedro de Oliveira. É, esse violão, cara, é uma parceria que eu tenho com a Carvalho Luteria. Né, para quem não conhece aí, tem algumas pessoas que também utilizam ele. Fábio Lima, né, para quem gosta aí das músicas mais instrumentais, Fábio Lima é um cara, né, referência no Brasil. E ele usa também vários violões da Carvalho. Quem vai usar agora é, eu acho que o Toquinho também vai fazer um violão com a Carvalho e tal. Então tem bastante gente que usa, né? Vocês podem dar uma olhada no site da Carvalho lá, quem quer um violão para estudo. Tem, cara, tem violões desde para estudo até violões, né? Até violões mais top de linha deles, né? Obrigado, Eugênio. Esse violão aqui é maravilhoso. Fiquei muito feliz quando peguei ele. Pô, esse violão é uma máquina. Esse outro que eu toquei, não sei se estava mais no início, mas no início não, mas no meio da live que eu peguei o violão, o outro violão que eu tenho aqui para tocar também é da Carvalho, o CT4. E aquele mais escuro ali é o CT4, né, com a madeira mais escura. E esse aqui é o Série Especial. Vamos lá. Não sei, alguém pediu Sorriso ao Sono, mas não sei se eu lembro, cara. Interessa esse lado teu, tal bem ninguém percebeu, me desarma, me convenceu, me doou. Atravessa o meu peito, meu, liga meu peito no teu, vê se acha um conforto ao tom que eu sou. Sabe, sonho demais com você, tem teu perfume em meu cobertor. Sabe, tchurururu, bem-vindo ao que eu sou. Ela vem nos sonhos me amar, nem pergunta ao menos quem sou. Peço ao sono pra me afogar, me
me sufoco em meu cobertor pra não acordar. Mais ou menos, né? Mais ou menos, mais ou menos. Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. Libera o cupom, pô, eu queria ter um cupomzinho, Calil. Infelizmente não tem, não. 12K? Ah, não, tem, mas tem violões mais baratos. O próprio CT4. O CT4 eu acho que é uns. Eu acho que hoje o CT4 deve estar uns 7, né? E aí tem, pô, tem o TS1, que já é um modelo de entrada, mas já é muito bom. Que ele é uns mil e pouquinhos, 1.400, eu acho, 1.500. Tem os minis também, né? Os babies, TS Baby, que também é uns mil e pouco e tal, que é muito bom. Pô, que é muito bom. Eu toquei lá a projeção do violão. É um violão normal, cara. Não tem som de violão baby. De tão forte que é a projeção do violão. Que é uma boa opção também para estudo, enfim, para viagem e tal. 7 cordas também é muito bom. Eles têm parlo? Não sei, Vinícius. Eu acho que não, cara. Eu acho que não. Lainara, eu falei o violão baby da Carvalho. Depois pesquisa Carvalho Luteria. Lá eles têm um violão baby que eu posso falar com propriedade, porque eu fui lá no ateliê e toquei. É muito bom, assim, a projeção do violão é absurda. Violão de nylon, tá? Muito bom a projeção. Aí essa próxima aqui, ó. Lábio teu, jeito de olhar. Me lembro do beijo em teu pescoço, do meu toque grosso, com medo de te transpassar. A gente fica mordido, não fica. Dente, lábio teu, um jeito de olhar. Me lembro do beijo em teu pescoço, do meu toque grosso, com medo de te transpassar. Peguei até o que era mais normal de nós. E coube tudo na malinha de mão do meu coração. Peguei até o que era mais normal de nós. E coube tudo na malinha de mão do meu coração. Peguei até o que era mais normal de nós. E coube tudo na malinha de mão
do meu coração, peguei até o que era mais normal de nós, e coube tudo na malinha de mão do meu coração. Deixa eu bagunçar você, deixa eu bagunçar você. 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 Tá aí. Lineker, né? Maravilhosa, não tem como. O que acha de colocar rastilho e pestão de osso no violão mais básico? Muda muito o timbre? Fica melhor? Acho o som do meu violão meio preso. Cássio, em relação a ser preso, não vai mudar muito, cara. Vai mudar um pouquinho só. Eu acho que acredito que vai mudar um pouquinho a questão do brilho do violão. Provavelmente deve ficar mais macio, assim, mais suave. Mas bem pouco, cara. O que vai mandar mesmo, assim, mesmo é a madeira. Não adianta. Vai alterar um pouquinho? Vai. Mas, assim, bem pouco. Bem pouco. Mas pode ser que tu coloque, tirando um rastilho aí de, geralmente plástico, né? Tem alguns violões que tem até de plástico. E colocando um de osso, acho que pode trazer uma suavidade, assim, um pouquinho mais suave, um pouquinho mais macio o som do que aquele som pontudo, assim, sabe, estridente. Esse é o CT4? Não é, não, Samuel. Esse é o série especial, modelo série especial. O CT4 tá aqui do lado, ele tá um tom abaixo, então eu reservo ele para algumas músicas só. Vamos lá, a próxima aqui, complicada também, viu? Era apenas uma brincadeira, e foi crescendo, crescendo, me absorvendo, e de repente eu me vi assim, completamente teu. Vi a minha força amarrada no teu passo. Vi que sem você não há caminho. Eu não me acho. Vi um grande amor gritar dentro de mim, como eu sonhei um dia. Quando o meu mundo era mais mundo, e todo mundo admitia uma mudança muito estranha, mais pureza, mais carinho, mais calma, mais alegria no meu jeito de me dar. Quando a canção se fez mais clara e mais sentida, quando a poesia realmente fez fluir em minha vida, você me vem falar dessa paixão inesperada por outra pessoa. Mas não tem revolta, não. Só quero que você se encontre. Saudade até que é bom.
melhor que caminhar vazio. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Eu tenho sim, não tem desespero, não. Você me ensinou milhões de coisas. Tenho um sonho em minhas mãos. Amanhã será um novo dia. Certamente eu vou ser mais feliz. Mais mundo e todo mundo admitia uma mudança muito estranha, mais pureza, mais carinho, mais calma, mais alegria no meu jeito de me dar. Quando a canção se fez mais clara e mais sentida, quando a poesia realmente fez folia em minha vida, você me vem falar dessa paixão inesperada por outra pessoa. Mas não tem revolta, não. Só quero que você se encontre. Saudade até que é bom, melhor que caminhar vazio. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Eu tenho sim, não tem desespero, não. Você me ensinou milhões de coisas. Tenho um sonho em minhas mãos. Amanhã será um outro dia. Certamente eu vou ser mais feliz. Certamente eu vou ser mais feliz. Essa é brincadeira, né? Tá louco. Tentar essa aqui, eu tava tentando, tava enrolando aqui porque eu tava lembrando dela. Mas se eu errar, não dei bola. Que faz tempinho que eu não toco essa música. Vamos lá. Por tão pouco eu perdi você. Que sufoco foi de enlouquecer tanta paixão que ficou pra trás. Olha, não dá mais pra viver assim. Tá doendo em mim tanta solidão. Te jurei, meu amor, pra quê? Se agora não tenho você, onde anda o seu coração? Hoje eu sonhei com você. Saudade me faz sofrer. Tantas lembranças no ar.
me fazem chorar, me fazem querer de novo encontrar você. Hoje eu sonhei com você, saudade me faz sofrer, tantas lembranças no ar me fazem chorar, me fazem querer de novo encontrar você. Tentei, né, um pedacinho, fazia tempo que eu não tocava essa música. Ah, tinha alguém que tinha pedido pra ela do Chimarruts, ou alguma do Adoniran, não sei se a pessoa chegou a pedir outra. Quem pediu aí, pode mandar em caps lock, em caixa alta. Foi tu, Vinícius? Pô, manda outra aí, meu irmão, pra eu fazer pra ti aqui, que essa aqui, eu, como eu disse, não sei se tu chegou a mandar. Até me perdoa aí se eu não vi alguma coisa, tá? De tanto querer, Roberto Carlos. Ah, acho que não, hein? Acho que essa daí também não vou saber. Pera aí, deixa eu ver. Tu é o cara das... tu é o cara das músicas que eu não sei. Por incrível que pareça, tu pede as músicas só as que eu não sei, Vini. Que isso, cara? Quer ver? Ele deu risada, sem vergonha. Ele vai pedir outra e com certeza eu não vou saber. Quer ver? Manda outra aí. Enquanto isso, enquanto decide, eu vou tocar a próxima, tá bom? Pensando bem, 5x5. Ah, não, aí tá beleza. Aí já dá pra desenrolar. Pera aí, deixa eu colocar aqui então. Vamos fazer. Show! É essa você? É essa não, essa eu sei, essa eu sei. Vambora. Pensando bem, melhor assim, você e eu. Até pensei que não era pra acabar. Você faz muita falta, dá saudade de lembrar de onde a gente iria. Tanta coisa pra viver que a gente nem dormia. Um canto pra me convencer a encarar os dias. Nem paro pra pensar, tanto pra resolver, carreira pra traçar, festa e chá de bebê. Nem mais me sinto só quando a saudade vem. Nem lembro mais de nós. Melhor assim, melhor assim, você e eu. Até pensei que não era pra acabar. Você faz muita falta, dá saudade de lembrar de onde a gente iria. Tanta coisa pra viver que a gente nem dormia. Canto pra me convencer a encarar os dias. Ooh.
Tá aí. E a última aí de hoje, né, pra dar aquele... te finalizar nossa livezinha de hoje, que é essa aqui, ó. Tudo de bom que você me fizer faz minha rima ficar mais rara. O que você faz me ajuda a cantar, põe um sorriso na minha cara. Meu amor, você me dá sorte. Meu amor, você me dá sorte. Meu amor, você me dá sorte na vida. Quando te vejo, não saio do tom, mas meu desejo já se repara. Me dá um beijo com tudo de bom e acende a noite na Guanabara. Meu amor, você me dá sorte. Meu amor, você me dá sorte. Meu amor, você me dá sorte de cara. Na vida, de cara, na vida, meu amor, você me dá sorte. Meu amor, você me dá sorte. Meu amor, você me dá sorte de cara. Na vida, meu amor. É isso, galerinha. Tamo junto. Muito obrigado. Essa foi a livezinha de segunda pra dar aquela aliviada na segunda, nas tensões, né? Da segunda-feira. Muito obrigado a todos que participaram, que ficaram até agora. Fico muito feliz. Vou me despedindo por partes, já que tô fazendo três lives ao mesmo tempo, né? Em três lugares diferentes, né? Um beijo aí pra galerinha do Instagram. Muito obrigado a todos, né, que chegaram através, né, da live agora, acabaram conhecendo meu perfil através disso. As pessoas que compartilharam a live, chamaram amigos, enfim, família. Muito obrigado. Não esqueça de deixar os likes nos vídeos que vocês forem ver do perfil aqui, que ajuda muito. Tá? Um comentário, um like. É uma coisa que, infelizmente, eu sei que pode ser chato as pessoas pedirem e tal. Mas realmente é uma forma aí que vocês me ajudam bastante. Né, com uma coisa que eu acredito que seja muito simples, que é apertar o botãozinho do like, comentar, seja um coração, seja palminhas, seja não gostei, gostei, odiei, qualquer coisa. Ajuda a plataforma a entender aí que vocês estão curtindo, né, o conteúdo, estão curtindo meu perfil aqui no Instagram. Então é uma coisa que eu acredito que seja bem simples para vocês, mas que me ajuda muito, muito, muito. Tá bom? Então, um beijo primeiramente para a galerinha do Instagram e nos vemos amanhã. A partir de umas 20h30, 21h, estarei de volta para a gente fazer mais algumas músicas, tá bom? Um beijão para vocês e até lá, até a próxima live. Fui! Show!
Show de bola. Aqui do Instagram já foi. Um beijo pra galerinha do TikTok. Tamo junto, galerinha. Desculpa não ter dado uma atenção pra vocês. Eu consegui até tocar algumas músicas que vocês pediram e tal. É, muito obrigado sempre o carinho que vocês têm comigo. E obrigado pelos presentes aí que eu vejo que a galera manda. Eu não entendo muito bem ainda essas coisas dos presentes. É tipo um superchat, mas... né, do YouTube, mas eu não sei muito bem, assim. Mas, tamo junto. Muito obrigado, viu? Sempre aí o carinho que vocês têm comigo. Né, não esqueço também aqui no perfil, né, pra curtirem os vídeos e tal. E as livezinhas a gente sempre tá aí de volta. Espero vocês amanhã também, tá bom? Um grande beijo pra vocês e até lá. Show! Aqui a galerinha do TikTok foi. E um beijo pra galera do YouTube. Tamo junto, galerinha. Muito obrigado. Os likes que vocês deixaram, todo carinho. É, fico muito feliz aí sempre a galera curtindo a live, né, compartilhando, interagindo aí com a galerinha, né, daqui do chat. Muito obrigado a todos, tamo junto. E acredito que amanhã a gente faça uma livezinha também a partir das 20h30, 21h. Eu espero todos vocês. E principalmente aí, lembrando vocês, todo vídeo que vocês forem ver aí do perfil, né, não esquece de deixar aquele like, deixar um comentário. É, ontem eu postei aí, né, iniciei a live tocando barquinho, né? Então, se puderem curtir esse vídeo aí, postei ontem, né, uma regravação, já tinha gravado, mas agora com uma qualidade um pouco melhor. E deixar aquela curtida, deixar aquele comentário, seja um coração, seja um joinha, seja, sabe, qualquer coisa. Pode ter certeza que ajuda muito, galera, ajuda muito, muito, muito mesmo. E agradeço muito aí todo o carinho que vocês têm comigo e por estarem acompanhando aí o canal, os vídeos, tá bom? Um beijo pra vocês, uma boa semana e nos vemos aí amanhã na próxima live a partir das 20h30, 21h, estarei de volta, beleza? Beijão pra vocês, uma boa semana, nos vemos aí amanhã pra acalmar os nervos novamente. Tamo junto, viu? Grande beijo a todos e até lá.